hotel. Não estava na sala? Não está. Eu deixei ele na sala. Bom, eu estava prendendo os cachorros. Não tem mais ninguém aqui. Eu ia atrás do menino. Domi, procura o Theo. Ele deve ter ido atrás da gente. Porém, com perfeita paciência, volto a te buscar. Hei de encontrar, bebendo com outras mulheres. O Theo saiu? É, ele não apareceu à tarde. Oi, Marília. Oi, Feliz, tudo ele bom? Ele teve uma reunião com o delegado regional. Tô sabendo, ele me ligou. E aí, tudo bem? Ah, coisa meio complicada, né, Feliz? Eu tô tentando falar com ele agora, não tô conseguindo, ele não tá atendendo. É, a coisa é meio complicada, Marília. Estava aqui falando com o Felício sobre o grupo Quem Matou Walter. É, quem do nosso grupo é um cara infiltrado da máfia. Não dá pra saber mesmo, né? Tá todo mundo com a gente há muito tempo. É todo mundo gente fina. Doutor José Santana, advogado. Alguém sabe quem é? Não conheço, não. Também não sei quem é. Caixa postal outra vez. Vocês brigaram? Não, papo sério, importante. O Theo não ia sair sem avisar. O que houve? Babo, eu deixei o Theo aqui na sala. Quando eu voltei, ele não estava mais. O carro dele tá aí com a chave na ignição. O homem desapareceu. O Tony foi lá fora procurar o Eduardo. Quando voltou, ele tinha evaporado. Estranho, muito estranho. Você ligou pra casa dele? Sim, pra casa, pra delegacia, nada. O celular ninguém atende. Padrinho. Nem sinal. Na chácara ele não tá. O pessoal lá na estrada. Nada. Ninguém viu o delegado. Nem alguém que tenha se aproximado. Eles estão ligados, padrinho. Não viram mais ninguém. Ele resolveu se mandar. E o carro? Mais importante ainda. Por quê? Por que ele ia sair sem avisar? Tony, por favor, você pode vir comigo um minutinho? Claro. O que foi? Eduardo. O que foi, filhão? Hã? O que é? Fala com o papai, Eduardo. Você viu alguma coisa estranha? Tava se escondendo, alguma coisa te assustou, foi? Eduardo, fala com o papai. Eu não voglio parlare português. Fala italiano. Mama. Papa. Dove sta la mamma? Ai, figlio. Você non è la mamma! No, Eduardo. Io non sono la mamma, sono sua amica. Filho, a sua mamma non sta mais aqui. Morreu. E ela te ama do mesmo jeito. O carro explodiu. Aconteceu, filho. Eu devia estar com a mamma. Não. Claro que não. Eu tava no carro com ela. E desci. Não quis ir com a mamma. Ainda bem, Eduardo. Melhor assim. Eu devia estar com a mamãe, papa. Meu filho, você está aqui comigo. E eu preciso de você. Desolezava a terra. Stride al luxo dell'ora. Papa. Eu quero a mamãe. Entrava la fragrante. Antes de existir na minha barriga, o meu filho já existia na minha imaginação. E tinha que ser do Luiz, de mais ninguém. Antes de existir na minha... Caramba, Mônica. Negócio enorme. De quantos meses a Estela tá? De 5. De 5 meses completos. Então tá certo, é esse o tamanho. Mas e a minha?
Olha, e a minha barriga, ó? Não tá crescendo? Tá enorme. Parece até que você engoliu uma azeitona. Uma carocinha de azeitona. A minha sementinha. Dá um pulinho. Dá uma piscadinha, meu amor. Dá. Ai. Assim, vira. Nossa, você tá linda. Eu não tenho nada pra falar com você. Eu não quero nem ouvir você. Eu não tenho nada pra falar com você. Eu não quero ouvir você. Ai, tempo. Tempo. Passa logo. Quero tanto uma dessa pra mim. Nossa, como eu quero tanto uma barriga dessa só pra mim. Muito antes de existir na minha barriga, o meu filho já existia na minha imaginação. É impressionante, não é? Fala, não é impressionante? Espelho, espelho meu. Me diz, existe alguém nesse mundo mais grávida do que eu? Existe. A Estela tá grávida de 5 meses, Fernanda. O público adora a Estela. Quero dizer, o público te adora, né, Fernanda? Ai, eu adoro essa barriga, Mônica, juro. É? E aí, tá pronta? Tô pronta, Kaique. Vamos gravar. Vambora. Ei, vocês ainda estão aí? Não tá dando peixe hoje. Aí, ó. Mais uma que desiste. Vovó, e se a gente... A gente o quê? O que que é? A gente podia continuar amanhã, né? E sair daqui ser um campeão? De jeito nenhum. Faz de conta que deu empate, vó. Aí. Eu não tô te reconhecendo. Se ele parece meu neto desistir assim de cara das coisas, o que que é isso? E outra, hein? Homem que é homem de verdade não desiste da parada diante da mulher amada, viu, meu bem? Você tem razão, vó. Só sai daqui com o peixe na linha. Ai, mas tô piscando, vó. Tô piscando, vó. Peguei peixe, vó. Peguei peixe, vó. Opa! Eu ainda não entendi como é que aquele peixe foi aparecer na piscina. Wagner, a mãe natureza tem seus segredos, né? Que mãe natureza, coisa nenhuma. O meu neto é que é um exímio pescador. É isso aí, vó. Eu pesco o peixe que eu quiser. Na verdade, eu só não consigo fisgar minha sereia, né? Quero só ver o que o seu pai vai dizer quando descobrir que tinha um peixe em plena piscina, né? Ele pode abrir um pesque pague. Mais uma fonte de renda pra família. Ô, Vitor, me arruma uma toalha, por favor, cara, que eu preciso me secar. João, mas que molhadeira é essa? Até parece que caiu na piscina. Mais ou menos, mãe. Mais ou menos. Pelo seu estado, mais pra mais que pra menos, né, João? O que é que você foi fazer na piscina, seu moleque? Eu posso saber? Ei, Lourdes, deixa o menino em paz. Ele só foi fazer um favorzinho pra mim, não é? Machuquei meu dedo no osso. Quem vai querer peixe, hein? Pô, João, que vacilo. Eu achei que eu fosse o maior pescador do mundo, gente. Ah, mano, você não pega nem resfriado, velho. Ia lá. Acho bom todo mundo comer pra ficar forte, pra pintar lá depois o cafofo da luz. Pintar como, dona Dulce? Só se for com a língua. Já comigo.
bem que você podia ir também, né, Nina? Depende da hora que eu sair daqui. Sim. Beth? Eu cheguei, menina. Gravidei, mano. Gravidíssima. Vim te fazer uma proposta, Estela. Você tem que me ouvir. Eu não tenho nada pra falar com você, eu não quero ver você, nem ouvir você. Eu vou cortar esse final, tá, chefe? Tudo bem. Você não vale nada, o Luiz é meu marido. Tá bom. Então diz logo o que você tem pra dizer. Você entra, Beth. Tá. Melhor que... As duas ficam se olhando um tempo, olham as barrigas, importante. Epa, que houve? Não é pra ser engraçado não, gente. É engraçado. Olha. Não, sério, gente, vamos parar de rir. Não, deve ser traumático. Olha só, é muito patético. Ai. Vamos lá, desculpa, saindo, fui eu, vamos lá. Vim te fazer uma proposta, Estela, você tem que me ouvir. Eu não quero falar com você. Você não vale nada. O Luiz é meu marido. Tá bom, então fala logo o que você tem pra dizer. Vai com tudo, Beth, com ódio. Você vai. Devia ter tirado essa barriga, essa criança. Vai lá, volta, você tá louca? Nem que eu tivesse que ir pro fim do mundo, nem que eu tivesse que fugir. Eu engravidei por amor. Fala isso que eu quero ver. Eu não vou falar isso, não. Mas o que foi? Não vou falar, não. Mas não, por que não? Por favor. Nesse momento... O tom é esse. Tava ótimo, Fernanda. A fala é muito ruim. Não é não, Fernanda. Quer apostar com uma audiência, vai subir 10 pontos. Chefe, com todo respeito, a cena é muito ruim. Quando você disser isso, todas as mulheres vão chorar com você. Vai por mim. É clichê, batido aqui. Não é clichê. Depois, na maternidade, vai haver uma troca dos filhos. Hã? É. É sério? É sério? Ah, gente, eu desisto. O autor enlouqueceu, eu tô pagando pato. Não, Fernandinha, a gente tem que gravar. Qualquer texto na sua boca fica ótimo. Ah. Tá feliz? Uhum. Hã? Filho, e tu babo? Que foi? Eu fico com ele, vai lá. O pai tá brigando com jornalistas. Onde? No jardim. Jornalista na porta de casa. E tudo por culpa daquela ragazza Lígia que escreveu com aquela bobagem na revista. Ah. Tony, papai tá nervoso demais. Non c'è nada di comunità scritto nella rivista e non io ho agito. Ma va, volta per casa, per favore. O senhor salvou a policial Marília de Castro? Como conseguiu se libertar? Comprou sua liberdade? Vocês têm todo o direito de querer respostas à matéria dessa revista. E eu me comprometo a conceder uma entrevista coletiva. Mas não aqui. Por favor, respeitem meu pai. Deixem minha família em paz. Quando? Que dia? Amanhã? Logo, logo. Breve eu vou informar sobre a entrevista. Por favor, compreendam. Vamos, papá. Obrigado. Gigi, andate, via, vamos! Gigi! Mascaradas, capítulo 42, cena 10. Atenção, silêncio, gravando. Muito antes de existir na minha barriga, o meu filho já existia na minha imaginação. O que foi? Imaginação. Eu falei imaginação? Muito antes de existir na minha barriga, o meu filho já existia na minha imaginação. E tinha que ser do Luiz, demais dela. Entenda, o Luiz nunca vai ser seu. Ele nunca vai me abandonar. Essa criança aqui é o filho legítimo. O filho que ele vai criar. O seu vai ser um bastardo.
Um infeliz? Não vai, não. Meu filho vai ser muito feliz. O meu filho vai ser muito amado. O meu amor, você não vai... Não dá. Tá? Eu tô aqui tentando, mas o texto é ruim. Eu não consigo acreditar. Não acredito na cena, não acredito nesse texto. Não vou chorar. Não vou chorar. Alguém tem um colírio por aí? Essa criança aqui é o filho legítimo. O filho que ele vai criar. O seu vai ser um bastardo, um infeliz. Não vai, não. O meu filho vai ser muito feliz. O meu filho vai ser muito amado. O meu amor, você não pode destruir. Valeu, muito bom, meninas. Ai, nossa senhora, que sufoco, hein? Tá difícil hoje. Meu Deus. Pode ser. O que foi? O que aconteceu, Fernanda? Não fica assim, minha querida. Eu senti, eu tinha certeza. Eu queria tanto, mãe. Tenta de novo. Ai. Sabe quando você sente? Eu senti que era. Eu senti. Bert, eu menstruei, Bert. Que pena. A gente se engana. Eu fui burra. Eu fui muito burra. Eu acreditei. Meu Deus. Nada disso. A gente tanto quer que pensa que tá. Não tá agora, mas fica depois. Eu fico. Agora vem tomar um banho. Você vai ficar melhor, minha querida. Irma. Seca. Irma, nada. Vamos. Você vai ter seu filhote.